Lula foi preso injustamente? Eu não acho que ele tenha sido preso injustamente, não. Sim. Bolsonaro deveria ser preso por atentado à saúde pública? Não. Sim. Essa é boa, essa é ótima. Ciro Gomes ou João Dória? Olha, eu acho que... Ciro. Então vai, Ciro. Concordaram. Se Bolsonaro perder em 2022, ele vai aceitar a derrota? Acho que sim. Não. Bolsonaro deveria sofrer o impeachment? Não. Sim. E agora a pergunta que nos moveu durante todo esse debate hoje é o seguinte: segundo turno entre Bolsonaro e Lula em 2022, quem vence? Bolsonaro. Com certeza. Lula. Lula, com certeza.